Oi meninos, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje a gente vai ensinar como fazer uma receita, ó. Top, que é estrogonofe. E, gente, é muito fácil, muito prático de fazer. Até criança pode fazer. Mas lembre-se da ajuda do papai e da mamãe. Ou de algum responsável. Porque cortar carne, ligar fogão. Sempre com a ajuda do papai e da mamãe. Mesmo se for criança pequena ou de 3 anos, também pode. Só que tem... e gente, os ingredientes são... Está na ordem que a gente vai usar, tá? Manteiga, cebola, carne já cortada e a cebola também, molho de tomate e creme de leite. A gente vai começar... Eu vou ligar o fogo, tá, gente? Ligando o fogão. Tem que apertar na coisinha, daí depois ligar. Isso cada mãe ajuda cada filho. Primeiro, né, mãe? Porque cada mãe ajuda cada filho. Uma criança nunca pode aprender a fazer isso. Se for maior, pode. Pronto, vamos lá. Deixa eu botar. A Manu vai botar a manteiga. A manteiga. E tem que deixar ela derreter pra depois botar a cebola e começar a cozinhar. Gente, a manteiga já tava derretendo. É porque a gente demorou pra fazer o vídeo. A gente teve que se arrumar, né? Arrumar tudo. Tá quente. E lembre-se, se for menina e tem um cabelo grande, é pra amarrar o cabelo, senão vai cair cabelo na comida. Senão vai conseguir comer, que vai cair muito cabelo. Agora a gente vai esperar derreter um pouquinho a manteiga e a gente já volta. Já tá derretendo. Voltamos, gente. Gente, já voltamos. Espero que eu vou ter que tirar. Ela vai precisar de ajuda de algumas espátulas. Gente, a gente vai ter que precisar de uma ajuda de alguma colher ou de uma espátula pra fazer. E agora que eu lembrei de avisar vocês que a Manuela precisa mexer, senão vai começar a queimar, querida. Não precisa. Sai de perto. Não pode deixar molhada, senão vai respingar em você e não vai fazer, e não vai ter graça, né? E nem vai ser tão divertido. Pronto, quando ele tiver um pouquinho mais molinha a cebola, já vai poder botar o frango. Quando ele tiver um pouquinho mais molinha a cebola, eu já falei ele, já ouviu. Gente, ela tá repetindo a produção. Pode pegar o frango. Gente, esse frango já tá bem temperado, já tem sal, já tem tudo que tem que botar em frango. Eu pego na mão? Ai, que nojo. Bastante. Pega na mão, sim. Deixa a mãe ajuda. Vai colocando, filha. Tem sangue. Não, é frango. É o sangue do frango. Gente, já botamos. Agora a Gabriela mexe. Olha aqui, gente. Você tem que misturar com a cebola. Segura a panela, porque a panela pode cair e provocar um acidente. Mas nesse caso a mãe tá segurando. Não ficou. Vamos esperar dar o ponto, daqui a pouquinho a gente volta. Gente, o frango não pode ficar com essa cor rosada, ele tem que ficar branquinho, igual ele tá começando a ficar. Porque quando ele tá rosado, ele ainda está cru. E a gente precisa cozinhar o frango. E a gente precisa cozinhar o pra frango daí misturando colocar com a o frango, cebola. pra daí poder botar o molho de tomate. Gente, quando a sua mãe falar que já deu, você já pode botar o molho de tomate, você já põe, tá? Eu vou botar. Já ficou branquinho. Já ficou bem branquinho. Tá, cala o molho de tomate. Molho de tomate é bom, que dá um gostinho bom. E também dá uma corzinha rosada. Vai ficar bem bonito. Só que, gente, se a corzinha ficar rosada, não tem problema. Agora a Gabi vai mexer com Agora cuidado e aí nós vamos esperar mais um pouco para ele pegar todo o sabor do molho de tomate. Cuidado para não se machucar nunca. Olha a quantidade de fumaça que tá saindo, isso tá quentíssimo. A ajuda da sua mãe ou do seu pai. Sempre. Sempre, porque se Nunca você vá for pra cozinhar cozinha sozinha. só pra pegar comida. Só se a sua mãe deixar. Eu acho que foi muito pouco, não tô conseguindo espalhar.
É isso aí. Agora a gente vai deixar ele absorver o sabor e por último a gente vai botar o creme de leite pra finalizar a nossa receita. Ó, gente, creme de leite. Se depois de você botar um molho de tomate ele ficar rosado, é por causa do molho de tomate. Não é que ele tá cru não, tá? Só que lembre, a colher tem que ir pra cima pra ver se algum lá de baixo já tá cozinhado, se não tá cru. Cozido. Ok. Só um minutinho. O creme. Então, pessoal, esse é o toque final. E, gente, a gente põe o creme de leite. E olha, o creme de leite tem que estar muito aberto. Ah, e, gente, se você for botar o frango com a mão, não esqueça de lavar a mão, que a Manuela esqueceu. Não esqueci, não? Foi a mãe que colocou o frango. Foi a mãe que Ajudei colocou. ela. Ah, é mesmo. Ok, vamos mexer. Então, gente, agora ela vai mexer. Vamos segurar essa panela bem seguradinha. Você pode mexer já vai ficar com uma cara de estrogonofe, olha Ó, só. gente, como é que tá ficando? E o cheirinho, né? O cheirinho tá muito bom. A gente tem que usar tudo isso que a gente botou aqui, tá, gente? Eu sei que tem mais caldinho do que carne. É porque a carne já começou a baixar. E como foi creme de leite com o molho de tomate e a carne, né? Como foi muita pouca carne e muito creme de leite, o creme de leite foi pra cima. Ok, agora vamos esperar ferver. Gente, quando ferver, está pronto e a gente vai provar. Gente, o creme de leite, ele tem que estar desse jeito mesmo. Tá Porque lindo. daí você Vamos vai provar, esperar ferver e provar, ok? Tchau, gente. Espera.